Eita, João Gonçalves! Oi, João. Pior na vida é envelhecer. Pra que tu queres pendurado aí, Luizão? Pra que tu queres pendurado aí? Essa correia de couro cru no pescoço, Luizão. Pra que tu queres pendurado aí? Corrente de ouro, mesmo de prata, Luizão, ainda passa, pelo menos tem valor.